A Andreia quer ganhar alguns prémios. Uma marca de cereais está a dar um prémio nas caixas de cereais e anunciam há seis prémios diferentes, coleciona já. Cada caixa de cereais traz um prémio e a probabilidade de sair qualquer um dos prémios é a mesma. A Andréia questiona-se, em média, quantas caixas será necessário comprar para conseguir colecionar os seis prémios. Então existem várias formas para a Andreia abordar isto. Uma estratégia possível é criar uma sequência aleatória de números para simular os prémios que vão saindo ao comprar caixa após caixa após caixa, para poder assim estimar uma resposta para o número de caixas a comprar para conseguir ganhar todos os diferentes prémios que existem, sendo essa resposta baseada em múltiplas experiências. Vamos fazer isso. Para ser mais simples, vamos representar cada um dos diferentes prémios por números. Temos seis prémios, portanto temos os prémios 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Depois podemos gerar um conjunto aleatório de números recorrendo a um computador. Vamos supor que nos saiu esta lista. Com esta lista, a Andreia poderia assumir que cada número corresponde ao prémio que saiu numa caixa de cereais. Eu sei que, olhando para esta lista, poderão reparar que nos saíram números que não nos interessam. O 0, o 7, o 8 e o 9 não correspondem a nenhum prémio. Mas não há problema, saltamos esses. Não são válidos para as nossas experiências, por isso, sempre que ocorrerem, vamos ignorá-los e passar ao número seguinte. Vamos então começar a primeira experiência. Começamos aqui, pela esquerda, e temos o número 1. Um. Significa que, nesta simulação, na primeira caixa de cereais, nos saiu o prémio número 1. Um. Na segunda caixa de cereais temos o número 5, ou seja, saiu o prémio número 5. Depois, na terceira caixa, calhou o prémio número 6. Depois, na quarta, voltou a sair o prémio 6 e vamos continuar a avançar nesta lista até que nos saiam os seis prémios diferentes. Sugiro que parem o vídeo e façam esta primeira experiência sozinhos. Muito bem, nesta primeira experiência, utilizando estes números gerados aleatoriamente para simular os prémios obtidos em cada caixa, Quantas caixas de cereais foi necessário abrir para conseguirmos colecionar os seis prémios diferentes? Vamos organizar os dados numa tabela. Então, na primeira coluna, vamos ter o número da experiência. A experiência. E depois, na segunda coluna, vamos registar o número de caixas que tivemos de abrir até colecionar os seis prémios possíveis. Número de caixas. Vamos então começar a experiência 1. E para não nos perdermos, vamos assinalando aqui na lista de prémios possíveis o que já nos saiu para não contarmos caixas a mais. Então, na nossa primeira experiência, saiu o prémio 1 na primeira caixa, já temos o prémio 1. Na segunda caixa, saiu o prémio 5, já temos o prémio 5. Em seguida, saiu o prémio 6, já passamos a ter este. Depois, na próxima caixa, voltou a sair o prémio 6, já obtivemos este prémio. Vamos seguir para a próxima caixa. Na caixa seguinte saiu o prémio 2, ainda não tínhamos, vamos marcar aqui, agora já temos o 2. Depois calhou o prémio 4, também é novo, vamos marcar aqui. A seguir temos o número 7, não nos interessa, vamos ignorar e passar adiante. A caixa depois desta trazia o prémio número 6, mas já é repetido. Depois ignoramos este número, o 0 não corresponde a nenhum prémio. E depois saiu o número 3, este ainda não tinha saído e é o último prémio que nos faltava para completar a coleção. Então, de quantas caixas é que necessitamos nesta primeira experiência? Bom, apenas vamos contabilizar aquelas que têm um número válido para o que estamos a fazer, aquelas que têm um número de 1 a 6, inclusive. Então, vamos ver 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 caixas na primeira experiência. Então, na experiência número 1, necessitamos de 8 caixas para conseguir os 6 prémios diferentes. Vamos fazer outra experiência. Reparem que queremos uma média do número de caixas. Não podemos basear a nossa resposta numa única experiência. Sabemos apenas que na primeira experiência foram necessárias oito caixas. Para podermos calcular uma média, têm de fazer pelo menos duas experiências. Mas lembrem-se que quanto mais experiências fizermos, mais a média será a aproximar do valor, não direi real, mas da média teórica do número de caixas a comprar para conseguir obter todos os seis prémios. Então, agora vamos fazer a nossa segunda experiência, a experiência número 2. Vamos avançar até o primeiro número válido. Temos um 2, saiu o prémio número 2. Vamos anotar aqui, já temos o 2. Em seguida, calhou o 1, agora já temos o 1. Vamos ignorar o 8, depois saiu novamente o 2, já obtivemos este prémio. Ignoramos o 9, depois calhou um 5, ainda não tínhamos este prémio, vamos anotar que já saiu agora. O 9 podemos ignorar e depois temos um 4. Este prémio é novo nesta experiência. Vamos anotar que saiu. E em seguida temos um 3. Ainda não tínhamos este prémio nesta experiência. Saiu o 3. O 1 já tínhamos este prémio. O 3 também já é repetido. Novamente o 3 que já tínhamos. Em seguida temos o 2 que é um prémio repetido. E depois outra vez o 2. Zero não interessa, este prémio é repetido, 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 este não nos interessa, o 5 é repetido e finalmente obtemos o prémio número 6, que era o que nos faltava. Temos uma coleção completa. Então, quantas caixas necessitamos nesta segunda experiência? Bom, vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 caixas. Então, nesta experiência 2 foram necessárias 17 caixas para completar a coleção com os 6 prémios. Vamos fazer isto ainda mais uma vez. Será a experiência número 3. E relembro que apenas vamos considerar os números entre 1 e 6. Os restantes números vamos considerar inválidos, vamos ignorá-los. Então começamos com o prémio número 4. Temos o 4. Estes todos não nos interessam. E depois vamos encontrar o prémio número 5. Já temos o 5. Depois saiu o prémio 2. Agora já temos o 2. 7 e 8 não interessam. Este também não nos interessa. E aqui temos o 6, já temos mais este prémio na coleção. Vamos ignorar este. A seguir saiu o 1, ainda não tínhamos este prémio, passamos agora a ter o 1. Depois saiu outra vez o 1, 9, não interessa. O 2 é válido, mas repetido. Este não interessa. O 1 que é novamente repetido. E depois finalmente obtemos o prémio número 3, que era o prémio em falta. Temos agora a coleção completa. Então, quantas caixas precisamos para completar a coleção nesta terceira experiência? Vamos ver: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 caixas. Então, com estas 3 experiências, qual foi a média de caixas que foi necessário abrir para completar a coleção com os 6 prêmios diferentes? Bom, com estas 3 experiências, a nossa média será 8 mais 17 mais 10 sobre 3. 8 e 17 são 25, com mais 10 são 35. Isto é igual a 35 terços. 35 sobre 3 o que corresponde a 33 terços mais dois terços portanto isto é igual a 11 e 2 terços agora será este o número teórico esperado de caixas que serão necessárias para obter todos os seis prémios não não sabemos isso este número é apenas baseado em três experiências mas quantas mais experiências realizarmos mais a média baseada nestes dados tenderá a aproximar-se da média teórica